Excelente comparativo agora para vocês, rapaziada. NX500 da Honda, que está substituindo a CB500X, contra X-Cap ou X-Cap, como vocês preferirem. Moto da Moto Morini, que está chegando aqui no Brasil e está fazendo muito sucesso por conta principalmente dos seus modelos de moto que chamam muita atenção pelo design. Só lembrando, rapaziada, que aqui a gente tem uma 500, aqui a gente tem uma 650, ambas 0 km, o preço tá ali na esquerda, 54 mil da NX500 contra 50 mil da Moto Morini. Com toda certeza, esse aumento de cilindradas aqui faz bastante diferença lá no final. 49,6 cavalos, 4,5 kg de torque para uma moto de 183 kg. Relação peso-potência dela agrada muito, lembra muito a CB500X. Já aqui a gente tem 60 cavalos e 5,6 kg de torque. Para uma moto um pouquinho mais pesada, 213 kg. Mas essa diferença aqui, ó, rapaziada, é um foguetão, viu? Relação peso-potência aqui da Moto Morini ainda consegue ser muito superior ao da 500X. A disputa aqui é muito boa, porque você sabe que uma moto da Honda vai ter uma excelente revenda. Enquanto isso, outras marcas estão chegando e apresentando motos de muita qualidade, por um preço às vezes um pouco menor. Aqui, o preço não está tão abaixo, mas a gente sabe que ficha técnica espanca da Honda.